Fernanda da Silva, do Brasil. Tô sem acreditar, juro. Apesar de dizer pra mim mesmo que eu ia ser campeão mundial. Você vai ser campeão mundial. Você vai ser campeão mundial. Você vai ser campeã mundial. O seu treinamento tá me dando uma estrutura pra que eu possa melhorar meu resultado e vir melhorando cada dia mais. Apesar de ter na semifinal a chinesa que ela veio me cozinhando, no meu tiro, eu disse, ela vai ter que me cozinhar de verdade agora porque eu vou pra cima. E fui e acabou. Foi o batom vermelho também. Foi o batom vermelho nas unhas. Aqui é Jão, viu? From Lilo and Augusta, her Brazilian compatriot, to take the victory.